Fala, meia dúzia, beleza? Bem-vindos a mais um Lista 6662, esse quadro onde a gente traz bandas para que você possa acrescentar na sua playlist. Na verdade, hoje eu vou é vandalizar a sua playlist e apodrecer os seus ouvidos, porque eu tô trazendo 10 bandas de gore grind nacional para você conhecer ou para você relembrar se você já conhece. Dando um breve contexto da escolha do tema, eu lembrei esses dias que no ensino médio eu procurava muitas bandas de gore grind, porque eu geralmente assistia aquelas lives do Obscene Extreme, né? Onde tinham muitas bandas do estilo ali e eu busquei me aprofundar muito no subgênero ao longo do tempo. O gore grind é um subgênero que me surpreende pelo fato de, apesar dele ter sofrido mudanças, né, ele ainda conseguir se manter bem tradicional e bem parecido com o seu começo. E aí na lista de hoje eu quero trazer essas bandas aqui da nossa terra, né, as bandas nacionais do estilo, para a gente poder exaltar o trabalho dessas bandas, beleza? Mas antes de começar, se você ainda não foi inscrito, por favor, se inscreve no canal se você curtiu o trampo, para poder apoiar o nosso trabalho. Comenta aí embaixo também se você já conhecia alguma dessas bandas, ou se você está conhecendo agora, qual você curtiu mais conhecer, ou se você já conhece, qual você mais curte. Ou então, se você quiser, também pode recomendar uma banda aí embaixo, tá? A barra de comentários está aí disponível para isso. Bom, só para deixar claro então, a lista ela não tem uma ordem certa, mas eu meio que misturei bandas novas e bandas antigas aqui pra gente poder ter um bom apanhado de bandas do gênero. Bom, a primeira banda que eu vou citar é uma banda aqui do Rio de Janeiro mesmo, que é referência pro subgênero que é o gore, né? Uma banda que tá nativa aí desde 1989, pelo menos, né? Final dos anos 80, mas eles utilizavam outro nome na época. O nome gore se consolidou a partir de 92, e desde então a banda foi fazendo seus lançamentos, né? E se mostrando muito relevante para a cena do gore grind. De materiais oficiais, a banda possui apenas 3 full álbuns, que é o Consumed by Slow Decay, um clássico do estilo, Sublimes Rituales del Mundo Bizarro, de 2009, e Advanced Session of Pathopsychology, de 2020. Porém, fora da discografia principal, a banda possui ainda diversos splits, demos e compilações para poder reunir mais parte do seu trabalho aí e, claro, divulgar mais o seu som, né? Inclusive, em 2022, a banda fez uma série de splits, né? Pelo menos 3 splits foram lançados no ano passado para poder continuar divulgando o som aí para outras partes do mundo. Até porque muitos desses splits são gravados com bandas de fora do estilo, como por exemplo um dos mais recentes, que foi gravado com a banda Gorrupted, da França. A próxima banda que eu vou citar é uma banda relativamente recente, mas é formada por uma dupla que é muito experiente aí no setor, que é o Bacterial Hood. Banda formada pelo Glazio Chitfan, da Old Grinder Edge Days Records, além de diversas outras bandas, como a Sebum Excess Production e a própria Chitfan, e o nosso amigo Thales Gore aí da Freak Maniacs, Sociopathic Behavior, Trachoma, entre outras bandas também. Bom, o Bacterial Food é uma banda que não é estranha pro pessoal aqui do canal, porque eu já citei no Dissecando Discos, tá? E até o momento, a banda possui 3 materiais lançados, sendo 2 deles Split, um deles do qual eu já citei aqui, que foi com Putrid Liquid, e o EP Contaminated Bacterial Food, lançado em 2019. Aproveitando que eu já citei o Trachoma pelo Thales, vamos falar do Trachoma em si, que também é uma banda que não é estranha pra galera aqui, porque também já foi citada no Dissecando Disco, e é uma banda muito prolífica do estilo. Na verdade, o Trachoma tem um lance de misturar o gore grind com um pouco de crust, punk, justamente pela levada de beat que a banda insere na sua sonoridade. Bom, e o trio formado pela Rafaela Bigore, pelo Thales e pelo Simonstro, até o momento, já lançou aí pelo menos 5 materiais, tá? Sendo eles 2 EPs e 3 splits, incluindo o recente Born Headless. Split esse aí que foi lançado com a banda Yakisoba e saiu justamente pela Old Grinder Edge Days Records. Bom, a próxima banda também é uma que teve alguns nomes diferentes, mas se consolidou como Harmony Fault a partir de 2002. O Harmony Fault mistura não só o gore grind, mas também o brutal death na sua sonoridade e traz muita temática de canibalismo e gore ali nos seus materiais. Até o momento, a banda possui 2 full álbuns lançados, sendo eles o Rotting Flesh Good Meal, de 2011, e o Savage Horror Demência, de 2014. Além disso, a banda conta também com diversas demos, split e também EPs na sua discografia, tá? A propósito, o split mais recente lançado pela banda, ele é de 2017,
foi lançado com outra ótima banda aí, que é a Dead Fetus Collection. A próxima banda também é uma banda relativamente recente, mas é formada por veteranos aí também, que é a Bolor. A Bolor é formada pela mesma dupla responsável aí pelo Poluição Sonora Gratuita, e mesmo sendo uma banda recente, já surgiu prolífica, porque desde 2019, com o surgimento da banda, eles já começaram lançando coisa. Então nós temos aí uma demo e um split lançado em 2019, e mais recentemente, em 2021, a banda soltou seu primeiro EP, que é o Psicopatia e Crimes Macabros, que foi lançado por diversos selos parceiros aí, como a Brado Records, a Vertigem Discos, né, a Cianeto Discos, uma porrada de selo legal aí que a gente sempre acompanha, tá? Que disponibilizou esse lançamento também em CD. Bom, agora vamos falar sobre uma banda que é basicamente uma união aí entre Itália, Brasil e Espanha, que é o Acid Bacteria. A banda é formada pelo quarteto Vito no baixo, a Rafaela do Tracoma na bateria, o Thales também do Tracoma na guitarra e Mark no vocal. Até o momento, a banda tem dois materiais lançados. Um é um split com a grande banda Last Days of Humanity, também uma referência para o estilo internacional. E em 2021, a banda lançou o EP Deformado. Agora vamos para mais uma banda que também é referência no estilo aí, que é o Lymphatic Plague. Uma banda que eu já citei por aqui também recentemente, fiz um dissecando discos sobre o álbum mais recente deles, tá? Mas é uma banda que é referência aí pro estilo com grande parte dos seus lançamentos, né, vinda diretamente de Curitiba, e é uma dupla que conta aí com Rodrigo Alcântara na parte do instrumental e com o André Luiz, que é do Ofal e do Putrefaction Set Scene, no vocal. A banda possui uma extensa discografia formada por EPs, splits e demos, mas na sua discografia principal tem até o momento lançado os três álbuns: Pathogenesis Infest Plague Insepsia, de 2002, Show of Cadavers, The Anatomy of Self-Display, de 2007, e o mais recente, que foi justamente o que eu citei por aqui, Roughly Excised, Putrefines, Morbid Descriptions and Necrognosis, de 2021. Bom, citando uma banda recente, agora nós temos aí a Defunto de Fortaleza, banda que surgiu aí no ano passado, mas já entrou muito bem, lançando uma boa quantidade de materiais, que começou no seu lançamento lançando a demo Antisocial Regurgitation, e depois em 2023 chegou lançando um EP com a banda Putrefacta, chamado A Face dos Defuntos Putrefacta. Além disso, a banda está se preparando para lançar uma coletânea aí chamada de Cyanide Annihilation, que vai sair pela Cianeto Discos. E por mais que seja uma banda nova, vem mostrado aí que sabe muito bem o que está fazendo, né, conseguindo trazer materiais bem brutos aí para poder honrar o estilo. A próxima banda também é uma banda que eu já citei por aqui quando falei sobre o split deles com o Tracoma, que é o Pancreatite Necrohemorrágica, né? Um quarteto aí que traz os temas mais absurdos tocados da forma mais brutal possível. A discografia dos caras consiste basicamente em muitos splits, né? Mas eles também têm algumas demos e compilações aí pelo meio, e tem o seu full álbum de 2016, que é o Gross Rhymes to Grotesque Pathology. E bom, vale ressaltar que a banda tá nativa desde 2008 aí, praticando esse gore grind brasileiro pútrido, imundo e cru, que eles bem sabem fazer. Bom, a última recomendação de hoje é o Flash Grinder, uma banda também referência aí pro estilo, nativa desde 93, que mistura aí o death metal, o grindcore e o gore grind na sua musicalidade para fazer um som completamente pútrido e bruto, desse jeito que só esses caras sabem fazer. Bom, além de alguns splits e demos, a banda possui na sua discografia 6 full álbuns, sendo eles Anatomy Surgery de 97, Splatter de 99, Libido Corporis de 2001, Coronas Inquest Suit de 2005, Crumbs Crunch Delights Organization de 2008 e o Nomina Anatômica de 2016. Além disso, como material mais recente, a banda tem um split muito foda com o Expurgo, que é outra banda que dispensa apresentações, lançado em 2017, e se prepara para fazer mais algumas apresentações aí muito boas. Inclusive, fica aqui a divulgação: no dia 16 de setembro, o Flash Grinder vai estar em São Paulo, num festival muito foda. Se liga no flyer aí, ó. Então é isso, espero que vocês curtam as recomendações da vez, beleza? Se você curte o som, eu recomendo
que você ouça as bandas, seja para relembrar ou seja para conhecer. E se você não curte, mas não tem problema com som extremo, eu também recomendo que você experimente, porque são bandas realmente muito competentes no que fazem. Beleza? Vou ficando por aqui então. Novamente, fica aí os recados para você se inscrever, curtir, compartilhar o vídeo para poder ajudar o nosso trabalho a chegar a mais pessoas, assim como a que as bandas sejam conhecidas por mais pessoas. Beleza? Vou ficando por aqui então. Lembre-se de se cuidar. Aquele abração a todos e até a próxima.